Banda Vini pra vocês. Eu atravesso as barreiras da saudade, só para continua. Mas parece que isso não me satisfaz. Uma vida sem nada, que o futuro recomeça. Já é hora de eu levo a vida pra imaginar. Que o futuro recomeça. Já é hora de. Eu atravesso as barreiras da saudade que me levam a andar só para trás, mas percebo que eu levo a vida sem pensar. O futuro recomeça, já é hora de acordar. Eu levo a vida sem pensar. E o futuro recomeça, já é hora de acordar. Yeah, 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 yeah. Boa tarde, galera. Banda Vini pra vocês. Vamos fazer mais uma? Mãe, vai. Vamos fazer na. Ela disse parou. A mais linda rosa selou seu destino. Gerando seu filho. A mais linda roda de como a mãe da igreja, gerando seu filho. Nos ouve cantar, aclamar por justiça. E a mais linda destino. Como a mãe da igreja, e assim será seu jeito de amar lá no céu. Aclama a justiça em nome de Deus, e assim será. Seu jeito de amar lá no ouve cantar, aclamar por justiça em nome de Deus. Boa tarde. Aí sim, hein? Tardezinha de louvor e oração. A paz de Jesus, o amor de Maria esteja sempre presente na vida de vocês. Estou em cima dele, no cantinho. Vai dar certo. Vamos lá. Aqui a gente está fazendo uma área externa hoje, está diferente. Está mais gostoso, né, ali, com o ventinho batendo. Ah, está mais tranquilo. Não, mais uma vez pelo sim de vocês. Olha aí,
hoje a gente vai ter bastante coisa bacana, né, cara? A gente vai ter o lançamento do jingle, né? Que depois você vai falar um pouquinho sobre esse jingle, por exemplo, como é que é dirigindo, né? E você falou pra mim assim, Alex, escuta isso daqui. Nossa, cara, na hora que eu escutei, eu falei, que é isso, cara? Que rock and roll que é esse, cara? Que pegada? Foi show, cara, na hora que eu escutei. E, Tchum, o que, que a gente pode... Obrigado, mais uma vez, pela oportunidade. A gente vai estar falando de primeira mão aqui. A gente já deu uma prévia lá na Rádio Santo Antônio. Você estava lá? Mas depois eu te falo, na hora que eu falar sobre a Dinho, eu te falo como é que foi. É, até a profecia, né, que eu falei pra você aqui. Ainda. É, o segundo CD da banda, graças a Deus. Todo mundo tá perguntando pra gente, é a banda, é a banda. Então, a resposta tá aqui. Nós estamos trabalhando já no segundo CD da banda. Acho que antes de maio, mais ou menos. Em maio vai estar pronto já. Porque a gente vai tocar no Rebanhão. Ah, é? Em junho. O Rebanhão vai ser em junho. Certo. Junho ou julho, não me engano. Joãozinho, se o Joãozinho estiver assistindo, ele vai confirmar. Mas já está confirmada nossa presença. Pra quem tá, gosta de acompanhar o Rebanhão, vai ter novidade, hein? Banda Vini no Rebanhão. E a gente vai lançar o CD lá, se Deus quiser. É. Ah, que bacana. Então, que já é... na tardezinha, a gente pode esperar depois de junho. Então, tem música nova aqui, então, na tarde. Tem, vai ter. A gente vai fazer muita coisa boa, muita coisa... Esse ano promete. Uhum. Que venha a vacina logo também, né? Amém. Pra que... Vamos fazer essa tardezinha, né? Que vamos fazer homenagem ao pessoal... Homenagem, não. Vamos dizer homenagem. Mas em intenção, né? Principalmente ao pessoal de Manaus. E todo esse pessoal que tá sofrendo com essa doença da cidade, nos traz paz. Mas a gente também, como cristão, tem que pensar nesse povo aí. Lembrei qual que era a outra novidade. Lembra que você tinha me falava sobre o testemunho? Eu queria ver de você se é possível a gente tá fazendo um pedaço, alguma coisa dela. E se você, de repente, também se sentir à vontade de contar um pouco sobre isso. Mas fica à vontade, quiser tocar ela primeiro. Faz exatamente um ano. Isso aconteceu. Eu vou contar, na verdade, o meu testemunho é grande, né? Parte da minha vida, que é um testemunho sobre a música. Assumi um compromisso. Cada vez que a banda Vini vier aqui, então, você conta um pedaço da sua caminhada, como é que foi, pra gente entender, conhecer um pouco mais do Arida. Que você perguntou como que surgiu a banda Vini, que esses dois, justamente esses dois loucos que estão no meu lado, vieram me chamar pra fazer parte disso aí. Bom, uma loucura na minha vida, sabe? É, a música, eu toco na música desde os meus, na igreja, desde os 11 anos. E sempre fui pra tocar em missa, assim, a vida inteira, eu, meu irmão, minha irmã, na missa, na igreja, tocando, em grupo de jovens, e participando de tudo. A gente quer crescer, né, cara? E eu vou contar na próxima. Eu vou contar um testemunho agora que fala sobre o meu casamento. Bacana. Que é muito forte. Que começar do zero, a empresa ela deu muita dor de cabeça, porque no comecinho a gente vai apanhando, né? Hoje não, hoje já tá bem, mas isso cansou. Tu tem que estar bem espiritualmente em tudo, a vida saudável, a vida financeira e tudo. Precisa estar, faz parte, o mínimo do mínimo tem que ter. E minha esposa tinha se cansado, só que a gente, graças a Deus, eu tava lutando já pra trazer ela de volta pra igreja, ela já tava no PLC. A gente já tinha entrado na Sagrada Família, tava terminado. Não tinha mais nada, nem eu nem ela. E todo mundo ficava assim de boca aberta. Mas é que quando Deus age, aquele dia, foi dia 7, ela pegou a aliança e colocou na mesa e falou: ou é assim, ou não vai ser mais. Só que eu já tinha resolvido quase tudo, mas ela não sabia. Aquele dia pra falar pra ela: ó, enfim, não deu tempo. Não deu tempo, ela veio antes. Isso é o inimigo. A gente sabe que quem planta o mal é o Xande, né, o Danilo, não sou eu, por trás, infernizando a nossa vida, se você não tiver em Deus. Então não adianta você brigar com a pessoa. Reze por ela, para que aquele inimigo, aquela tarde, naquela noite, que aconteceu tudo aquilo, eu não conseguia dormir. E 3 horas da manhã, eu levantei, eu abri a porta, mas eu fiz, acho que fiz a oração mais forte de toda a minha vida, uma das. Mas eu rezei e pedi pra Deus, cara, todo o mal da minha vida, não destrua meu casamento, não quero ficar longe da minha filha, não quero ficar longe da minha esposa, não deixa isso acontecer. Eu errei, mas eu estou... É questão... E aí Deus me falou forte, cara. E ele me respondeu, eu chorava em prantos, cara. Quando Deus me falou, aí eu coloquei, eu preciso...
E eu fiz uma canção, que é um testemunho. É, quando Deus, no refrão fala assim, né? Está o meu corpo, está o meu sangue, está o meu nome, e ninguém vai destruir, porque eu estou nela, e ela está em mim. Aí eu falei, vou, entendeu? Inclusive a gente dá uma sugestão até pro próximo CD e tal, vai ser estudado, tá naquela fase de... Aí depois, se qualquer coisa, a gente toca um pedacinho dela, só pra todo mundo conhecer, quem quiser conhecer. Pode ser? Ela agora. E quem sabe na próxima, você já vem com ela pronta e faz... É, porque de repente Deus colocou essa música na minha vida, mas é exatamente que a gente não sabe o que tá acontecendo na música. Aquela letra pode ajudar alguém que mais precisa naquele momento. Vamos lá então? Vamos fazer um pedacinho só. Qual é o nome da canção? Banda Vinda. Hoje ouvi a tua verdade, coração. Isso foi Deus falando pra mim. Tendes fé, ninguém vai ver o que diz. Os olhos que eu encontrei, fiz um paro pedimente, intensamente, e tudo que eu fiz foi em verdade. Tua filha, tua esposa, ao meu lar, em tua família está o meu nome, está o... Vai separar esse amor, e ainda que daqui caia chuva, que arde nada. Vai separar esse amor, e elas vão. Tua filha, tua esposa, elas vão voltar eu lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Família, e o meu corpo está o meu sangue, nada vai separar. Para esse amor não voltar. Tua filha, tua esposa, e elas vão voltar ao meu lar. Lá, perfeito, né? Você vê, né? Que é tudo é providência de Deus mesmo, né? Bacana, show de bola. Pra quem tá acompanhando, a gente tá com uma novidade. A gente tá com... Opa, tô esquecendo a minha câmera aqui. Pra quem tá acompanhando a Tardezinha de Louvor e Oração, a gente tem uma novidade, que agora a gente tá transmitindo também pelo YouTube. Olha que bacana, hein? Aí sim, hein? Bacana. Depois eu vou pedir um socorro aqui pra Jaque, pra ver se ela que faz essa função ainda, o sorteio, vou ver se ela consegue tá me ajudando. A gente vai sortear também uma caneca da Tardezinha e uma novidade ali da Tardezinha. E essa camisa, ela vai ser sorteada pra quem estiver no... YouTube. YouTube. Ah, entendeu. Sacou a jogada ali? Como é? O Facebook.
a ela pra galera que tiver no YouTube. Daqui a pouquinho eu vou chamar a Jaque lá pra me dar uma força pra gente. Olha aí. Essa tarde tá todo mundo até colocado no... E antes eu queria que você contasse um pouco como que surgiu essa ideia do Dingo. O que tava passando na sua cabeça naquela tarde? Eu vou falar a verdade pra você, cara. Deus tem me inspirado, cara, que eu tô, ele tem me inspirado. E tem chegado tanta coisa boa pra gente também. Aquele dia eu assisti o programa, você viu que eu acompanhei, né, na rádio. Eu tava vendo. E uma coisa que me chamou, né, nessa missão que pra você, que não é só banda católica no Tardinho de Louvor e Oração. São bandas cristãs. Resgatando um por um, a gente percebe isso. Só quem é cego não enxerga, né? Mas a gente consegue sentir isso. Tantos amigos nossos que já ficaram muito tempo aí e tá voltando devagarinho. Importante, cara. E naquele dia que eu assisti o programa, que tanta gente lá tocando, cantando, o Burro que cantou lá, esqueci o nome dele, viu na estrada aí, conhece todos. Sabe de onde que eles vieram, o que fizeram, como que é, né? A gente sabe. E aí quando acabou o programa, eu almocei, né, que a hora do almoço. Aí eu fui descansar, porque depois do almoço a gente descansa um pouco pra voltar ao segundo tempo, né, do dia. E, cara, eu não consegui dormir, cara. O imã no violão pegou como imã, tipo assim, o martelo dele, e tuf, fez na minha mão o violão. E, cara, foi de prima, cara. Aí saiu essa Dingo. Falei, nossa, tem que mandar pra ele, cara. E manda pra alguém próximo de você, que no caso é o Alex, do Tardezinho de Louvor e Oração. Falei, foi pra ele essa música, né? Mas é porque ele tem uma missão, tem algo muito maior. Eu falei, você ainda vai fazer o festival ecumênico em Caçapava. Isso foi profetizado, você vai fazer. Todas as bandas, já há algum tempo. E vai unir todos os cristãos, porque a gente precisa de muita oração, cara. Pra que todo mundo tenha uma vida plena. Em corações que estão tratados, né? Que esses festivais... acontece e fazem isso muito forte. Eu já participei de tantos. Que pode ser. Opa, a galera tá esperando aí. A nossa meta é o céu. Foi o Samuel, né, que falou isso, né? Cara, bem lembrado. Até falei isso na rádio, né, Santo Antônio? Foi. Como pra gente, todo início de página, a gente precisa estar girando ela, né? E aí no começo eu comecei a pedir pra alguns amigos, pedi até pra você também, né? Na página Tardezinha. A semana inteira. Então, cada dia eu postava de uma pessoa. E o Samuel, né, que a gente conhece por Lua, né, com o grande baixinho, cara, de fazer pra gente também. E aí, no final do vídeo, ele falou assim, bora pra cima, nossa meta é o céu. E assim como você tava testemunhando agora, esse bordão também, nossa meta é o céu. E eu comecei a utilizar isso e a galera começou, no final do vídeo, sempre tá falando isso também. Então, virou um bordão, né? Bacana, cara. Não dizer que eu tô puxando sardinha da banda Vini, apesar de eu ser muito fã da banda Vini, né? Fica vendo a pegada que rolou nessa... Vamos lá. Tô colocando Danilo aqui. Vai. Cima, que a nossa meta... Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Tardezinha, reunindo os irmãos. Tardezinha, de louvor e irmãos. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Que a nossa meta é o céu. Deu pra você entender agora como é que é a pegada? Mari, muito louco essa música. Ficou um rock and roll bacana demais, cara. Uma inspiração nesse ritmo. Não tem como explicar, mano. Não tem como explicar. Você pegou o violão e essa música saiu. Saiu a música, a letra, tudo ao mesmo tempo. É Deus que me usou, né? Foi no ato, assim, ó, pá! É assim na lata. É assim que nasce um grande compositor, viu? Apesar de que o Ari já compôs muita música já também, né, Ari? Ah, na banda, a gente, até o Danilo é compositor. Danilo, grande compositor. Eu faço alguma coisa também. Agora o nosso baixista, o Roger, até mandar um salve pro Roger, que
tá dodói. É o Roger, beleza, cara? É. Ele é o centro da banda. Aí, ele começou a fazer, começou devagarinho, vai indo, pegar um papelzinho, escrever alguma coisa, sai alguma coisa, melodia. E quando você faz pra Deus, é mais gratificante ainda, entendeu? Acho que o mundo precisa de tanta mensagem boa. Ser, vamos dizer, instrumento de Deus pra compor, pra levar coisas boas pras pessoas, isso não tem preço, cara. Importantíssimo pra quem entende aonde vai chegar o tardezinho de louvor e oração, né? Eu penso assim. Que é mais... ainda em trabalho, né? Que é aquele reguezinho gostoso, né? Que vocês fazem lá, né? Vamos relembrar um pouquinho dele, então? Ah, o Ter Fé. Ter Fé. O esperta, já que já chegou. Dá só um minutinho que já falo pra você, peraí. Já que apareceu que eu falo, vai me ajudar aqui no sorteio. Não, aquela lá. Não, vai tocar agora. Então é essa. É essa aí. Eu falei bem off aqui, baixinho aqui, porque o Ari, coitado, eu sou ator, todo pronto, ensaio. Na videochamada que você mandou pra gente, você falou, né? Estamos aqui finalizando o ensaio, o acústico e tal. Eu não vou falar a canção, então. Você escutou. Vamos relembrar ela um pouquinho, então. Vamos. Quem curte a banda Vini. E essa canção aí vai ter gente já arrastando o sofá e... Vamos lá? Vamos embora. Ter Fé. 3, 4... Não deixa de Deus ter fé, porque ao lado dele eu sou mais. Se ele é contra mim, é só me entregar no amor de Deus. No amor, tempestade vai parar, pois é só na fé. É só me entregar no amor de Deus, no amor, que a tempestade vai passar na fé que Ele me faz crescer. Existir é de Deus ter fé, porque ao lado dele eu sou mais feliz. Quem será? Yeah! É só me entregar no amor de Deus, no amor que atrasa é, pois é só na fé. De Deus no amor, que a tempestade vai passar, pois Ele me faz vencer. É isso aí! Ari, vamos aqui fazer um sorteio da tardezinha de aí louvor sim. E oração para a primeira pessoa que escrever Eu Quero. Vamos lá que eu tô aguardando. Ari, você me ajuda aí? Ajudo. Fica de olho aí. Eu quero... Pera, tô no YouTube. Deixa eu ver aqui. Tá aí no Facebook aí, Xande? O Xande enfrentar. Xande ajuda. Facebook...
Travou? Primeira caneca da tardezinha, então, para a primeira pessoa que falou. Eu quero. Já que tá olhando ali. O que foi? O Andy colocou aqui, eu quero, mas não tá valendo, não. A já que tá acompanhando. Olha, vamos fazer mais alguma? Vamos. Vamos lá, então. Escolhe aí. Vamos fazer, né? Vamos fazer um cover. Vamos fazer ele? Gilson? Frei Gilson, pode ser? Frei Gilson, vamos lá. Vamos lá. Tardezinho, louvor, oração. Wanda Vini, cover, Frei Gilson. Eu vou preciso fazer tua vida, eu vou deixar me guiar, me abandonar no teu. Preciso fazer tua vontade em minha vida. Quem me apoiarei? Para onde eu irei? Quem me apoia? Eu seguirei. Eu irei aonde for e sempre. Eu irei aonde for e Senhor. Teu amor me sustenta. Tua graça me basta, me sustenta. Eu vou deixar me guiar, me abandonar. Preciso fazer tua vontade em minha vida. Quem me apoiarei? Quem me apoiarei? E eu seguirei. Eu irei aonde for e Senhor. Eu irei aonde for e Senhor. Tua graça, tua graça me basta. Eu Sustenta.
Na realidade, a gente deu uma travada aqui no Facebook e a gente fez um sorteio entre as pessoas que estão ao vivo no Facebook. E dentro do sorteio que a Jaque fez, saiu pra quem, Jaque? Pra Elaine Nascimento, é a do PLC, né? Elaine Nascimento, então tá levando uma caneca. Caneca, né? A caneca da Tardezinha Louvor Oração. Elaine, depois você entra em contato ou com a Jaque ou deixa pra gente uma mensagem aí na nossa página, no nosso Messenger, tá bom? Que a sua canequinha já tá reservada aqui. Ari, eu acho que a gente deu uma travada também no YouTube. E falei. A gente vai fazer, então, no Facebook também, daqui a pouquinho, um CD, pode ser? Pode, um lógico, CD, deve. Da banda Vini. Pra você que ainda não adquiriu o CD número 1 da banda Vini, corre que ainda dá tempo. Daqui a pouquinho tá saindo o 2, né, Ari? Tem uma previsão? Sai em 2021 já? O quê? O segundo CD da banda Vini? Sai sim. Bacana. Tem que sair antes do rebanhão. Antes do rebanhão. Então, pouquinho depois de junho, já tá com tem que sair. Bacana. Lançar lá. Tem uma pessoa aqui, ó, que eu não li. Até tô pegando o celular do Xande. É, a gente falou sobre aquela música lá. Ela pediu aqui, eu peço oração pro meu relacionamento voltar. Por favor, hoje a gente iria fazer 2 anos. Tudo que eu sei, sentir saudades dele. Estou com crise, ansiedade, depressão. E quero muito que ore pela nossa vida, se puder colocar um caderno de oração, quero muito que nosso relacionamento volte, que a gente fique próximo de novo. Em ligação, mensagem, por favor, ore por mim, o nome dele é Gabriel, se puder me ajude, por favor, não aguento mais sofrer e chorar. Bom, é mais uma de tantos, né? Mais um relacionamento de tantos. Então vamos daqui para frente do correr aqui, colocar a intenção, esse relacionamento para que Deus já possa, né, cara, com sua misericórdia infinita já, tomar conta desse casal para que o inimigo não atrapalhe mais, certo? Vamos rezar por ele, sim, com certeza. Amém. E você vê que não é coincidência, providência, né? Você providência. Chegou falando aqui, né, de casais, né, de matrimônio. E sempre precisa, né? Que o Espírito Santo já vai colocando a gente para essa direção, né, de matrimônio. Você tem alguma canção, Banavini, ou você quiser fazer algum cover, alguma coisa assim que você queira já estar entrando nessa espiritualidade, matrimônio? Cara, vamos fazer uma oração. Que tocar no seu coração. Vamos fazer. Uma música, essa música que tá delirando aqui é a música do Thiago Brado. É, tudo que tenho, né? É, vim até aqui derramar o meu passado em ti. Então é o passado de todo mundo, né, cara? A gente erra tanto lá atrás pra na frente acertar, pra esquecer o passado, que a maioria dos relacionamentos é erro do passado. Então vamos colocar uma pedra sobre os erros. A partir de agora, vamos fazer essa canção. Essa canção é maravilhosa. É muito linda essa canção. Então, a partir dessa canção, vamos fazer nossa oração. Você que tá se sentindo triste, meio que depressão, como essa menina falou, que feche seus olhos, sinta essa canção e peça para Deus, no fundo do seu coração, para que tudo volte ao normal. Deus jamais vai te abandonar. Creia nisso. Amém? Amém. E enquanto o Ari for tocando, então, cantando essa música, então, com a banda Vini, a gente vai sortear um CDzinho para você também que ainda tá no Facebook. Compartilha essa live, ajuda a gente a chegar a mais corações. Olha que bacana, tá vendo? O Espírito Santo já tá conduzindo a gente para um certo título, né, da nossa live, que no caso tá sendo matrimônio. Então para você que tá nessa live acompanhando, compartilhe, marque seu amigo, daqui a pouquinho a gente vai fazer um outro sorteio. Na realidade a gente vai fazer assim, ó, já que vai pegar de novo todos os nomes de quem está na live do Facebook e a gente vai fazer um sorteio aqui agora do CD da banda Vini. Vamos lá, Ari? Vamos. Derramar o meu passado em ti. Vim banhar os pés que andavam por aí, sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei. Conheces bem o meu perfume.
mas tu sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida. E é tudo que tenho, recebe o meu nada, e faz a morada, habita em mim, me pega em teu colo, me acalma em teu também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida e é tudo que tenho. Recebe o meu nada. Eu sei. Essa canção é linda, cara. E vocês fizeram assim um. Deu um lance tão legal nessa canção que eu não é a primeira vez que eu vejo você fazendo esse cover. Se eu não me engano, da outra vez a gente não conseguiu fazer ele. E essa canção, ela, olha, ela fala assim, tá arrepiado, cara, porque ela fala muito com a gente, né? Essa, a canção tem esse poder, né, de falar muito com a gente. Cara, quando você fala, vai diante do sacrário, fala assim, eu vim aqui, até aqui, derramar o meu passado em ti, cara, é muito forte, muito forte. Me pega em teu colo, né? Abraça em teu peito. Eu sou teu, sou eleito. E a tua essência é exalar, a minha essência é exalar o teu cheiro, o cheiro de Deus. Quando você chega perto de uma pessoa e transmite paz, você está exalando Deus. Cara, isso não tem preço, cara. Isso é chegar ao céu. Entendeu? Então essa música, essa canção é maravilhosa. O Thiago Brado totalmente ungido nessa canção. É, eu fico imaginando como que tava o coração dele nesse momento, né? De tá construindo essa canção, né? E como é a sensação dele estar cantando essa canção? Porque é uma canção que toda vez que eu escuto, ela me emociona. Então você imagina a pessoa quando tá colocando a alma dele naquela canção. Cara, quando a gente do PLC toca essa... Pra você que tá aí escutando, só um minutinho ali, cortando ali, vai colocando Eu Quero, daqui a pouquinho a gente vai sortear o CD da Boravina e ainda tem a camisa Tardezinha de Louvor e Oração. E a Jaque tá de olho aqui, daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio. Aí a gente toca ela na pós-comunhão, né? Cara, não tem uma pessoa que não chora. Na missa do PLC? Na missa do PLC. Aquela das 20 horas na São Benedito. É. Aí é pra acabar com a gente. Essa música é espetacular. Essa música é linda demais, né? E essa música, quando a gente toca, todo mundo se emociona também, porque a gente consegue alcançar essa essência dessa música, né? É difícil, cara, mas a gente... Nosso limite a gente consegue, graças a Deus. E a gente tá, a banda Vini, sim, só pra complementar essa ideia, a gente tá muito feliz, né? Tudo aconteceu no ano passado, em meio a tanta pandemia, a gente chegar tão, a gente ter chegado tão longe, ter ajudado tantas pessoas através da canção, não tem preço, a gente tá muito, muito feliz, vai vir segundo CD agora,
E daqui pra frente é só voar, só no, nos braços de Deus. A gente fica falando, falando desse segundo CD. Vai ser, a gente vai... De escutar uma... Como ter... Ah, cara, dá, até eu, viu? Até eu tenho vontade. Eu falei pro Xande, eu falei até aguentei pro Xande, esse segundo CD da banda até eu vou comprar. Porque assim, cara, o primeiro CD de vocês, todas as canções são muito bacanas de escutar, cara. São muito bacanas. E toda vez que um artista lança um CD tão bacana assim... Nós, aqui do outro lado, a gente fica imaginando como que vai ser esse segundo CD. É, a gente pretende fazer com mais calma, né? A gente, foi feito com calma, mas foi limitado. A gente foi assim, vamos ver o que vai dar. E deu. Você viu que eu mesmo... Deu, né? Você que eu não consegui. Você me deu, acho que, 3 CDs, se eu não me engano. Eu colocava no carro, pra, escutando e transportando as pessoas. E rapidamente o CD ia embora. Eu mesmo, acho que até agora eu não tenho mais CD. Cara. Então, cada tem hora aí. Eu levo, cada hora segurei. E eu fico com o coração assim, né, cara? Foi assim, eu tô mais próximo do Ari e consigo um CD, né? Agora eu já peguei e dei CD pras pessoas em São José dos Campos, Pindamonhangaba, transportando as pessoas. E eu deixo bem baixinho assim, né? Bem gostoso. Daqui a pouco... Tem como você aumentar um pouquinho mais esse som aí? Pronto, aí quando eu aí já foi o CD embora. Inclusive você comentou comigo, né? Que foi buscar um cliente e tava tocando banda Vind na casa da pessoa. Na casa da pessoa, justamente, verdade. Aí, tipo assim, aí você para e pensa, né? Caramba! É, a pessoa parar, tem milhões de escolhas, eu vi banda Vind... Realmente Deus está ungindo a gente. Tudo isso aí, que eu ia mandar mensagem pra você. Aí eu mandava mensagem, falei, caramba, cara, deixei uma passageira aqui na casa dela, e eu acho que filhos dela, deve estar escutando aqui, banda Vind. E quando eu fui pra mandar mensagem pra você, se você já mandou uma mensagem pra mim, né? Foi uma semana gostosa, cara, assim, com perdão na palavra, né? Seu carro tava dodói, né? É. E aí você precisou muito de mim naquela semana, né? Mas foi muito bacana, foi, cara, porque Deus parece que vai preparando algumas ocasiões, eu tava numa semana assim que não tava muito bem, né, cara? E eu fui partilhando com você sobre aquela semana minha, você também foi falando coisas pra mim que foi entrando no meu coração e eu fui melhorando, né? Vamos dizer assim, até o final da semana, que eu fico pensando, poxa, sexta-feira eu tenho a live, terça da misericórdia, domingo eu tenho a live com a banda Vind, e você tá passando por uma situação que você não tá muito bem, aí Deus manda um anjo, né? Manda um amigo pra tá partilhando com você sobre aquela situação. É, e a gente... Quem está em oração sempre, Deus sempre vai usar para ajudar o próximo. A gente não sabe como faz, mas de repente uma palavra que sai da sua boca, você nem... Mas eu falei isso? Mas falei, né? E é Deus que falou para você para chegar no coração da pessoa. Isso é fato, isso não tem como. Por isso que eu gosto tanto de estar em oração, fazendo música, cantando. Quando a banda se reúne, cara, a gente... Até comentando no ensaio, né? Falei, é impressionante, né? A gente ficou tanto tempo sem se... Porque a gente deu uma pausa. Fim de ano, família... E a gente voltou, né? Oi? Férias. Daí a gente se reuniu de novo, cara. E quando viu, parece que tava ontem. Tinha ensaiado um dia antes já. É muito louco. É muito gostoso, cara. A banda Vind é muito gostoso. A gente tá junto, tocando. E se Deus quiser, a gente vai pegar esse Brasilzão ainda e evangelizar muito ainda. Se Deus quiser. E ele quer, né? Foi ele que uniu a gente. Daqui a pouquinho a Jaque vai trazer pra mim, então, o resultado do próximo ganhador. Eu vou fazer o seguinte, a banda Vind disponibilizou um CD pra gente. A gente vai estar sorteando agora nesse próximo o CD da banda Vind. Pra você que quiser adquirir a camisa da Tardezinha, aquela camisa ali é tamanho M. Ela vai ser sorteada pra você que é compartilhador dessa live. Pra você que compartilhou, vai aparecer pra gente aqui, compartilhador. E é pra você que a gente vai estar sorteando essa camisa, amém? Ori, tem uma irmã que tá aqui com a gente. Eu vou dividir com você a audiência dessa pessoa, que é a Elaine, né? Ela tá sempre aqui com a gente, aqui acompanhando a live. E parece que vocês estão trabalhando alguma canção junto, né? Se você quiser falar alguma não, coisa. Não, ela é a seguinte, ela ou, através do Fran, do Rodrigo, né? Isso aí é uma coisa muito... Que até hoje eu fico me perguntando. Deixa eu arrumar aqui. Caramba, mas... Deus realmente tá assim do nosso lado tanto assim? E tá, cara. Deus tá mesmo com a gente. A Elaine, ela nunca cantou. Ela nunca compôs. Não sabe nada. Zero, zero de melodia, nada. Mas Deus usou dela pra dar uma canção pra ela. A canção veio pronta pra ela. E o Rodrigo falou, Ari, você não pode colocar o violão só pra gente ver? Pra ver como vai ficar? Ela tava dormindo. E num sonho Deus falou pra ela, levanta
que eu vou te dar uma canção. Ela levantou, se eu estiver errado, ela me corrija, que ela tá online, né? Mas acho que foi isso. Ela levantou, escreveu, e a melodia já veio pronta. Aí o Rodrigo falou, eu conheço, eu falou pra ela, daí ela chegou pro Rodrigo e falou, Rodrigo, aconteceu isso, você conhece alguém que possa colocar um violão só pra gente ver como vai ficar? Pra sentir a música, né, a presença de Deus? Falou, tem um Ari, vou falar com ele se ele quiser. Aí a música já veio pronta, só foi colocar as notas. Aí eu coloquei, nossa, é uma música maravilhosa, cara, música maravilhosa, tá? A gente, como eu falei, a gente tá estudando as músicas pra entrar no CD. Quem sabe? Não é... Tudo é providência, né? E ficou bonita, cara, a música. Toda vez eu gosto de ouvir, tipo assim, voz e violão, mas eu consigo ouvir e entro em oração sempre, cara. O nome da música é Pela Fé. O nome já é um nome bacana, forte, né? Ela já colocou um coraçãozinho aqui. Dá pra fazer uma homenagem pra ela? Um trechinho, só um trechinho. Deixa eu fazer reunião com a banda aqui, ver como é que ficou. Eu não sei nem se vocês ensaiaram, né, Ari? Eu não sei nem se tava no repertório. Não, mas aí é providência de Deus. Você viu do casamento? Só você aí, no, só você. Você viu do casamento? Você viu do casamento? Você viu do casamento? A música era pra ser cantada hoje, né? A pessoa já, com certeza, já se colocou aquela pra ela. Daqui a pouquinho a gente vai fazer o nosso momento de oração para você que traz algo no seu coração, tanto um agradecimento, quanto uma bênção que Deus depositou na sua vida. Daqui a pouco a gente vai fazer o nosso momento de oração. A Helene já colocou aqui, ó. E ficou linda, vocês são usados por Deus. Olha que bacana. E colocou uns coraçõezinhos aqui, ó. Helene, vamos fazer um pedacinho só então, porque ela não tá com uma roupagem totalmente pronta, né, Ari? É um rascunho, né? É um rascunho. Toda música... Todo artista quando é assim. Primeiro ele faz todo um rascunho, todo um trabalho, pra depois tá trabalhando. Aí, faz, aí chega um produtor, né, musical, e produz a música e pá, né? Ah, aí faz a música acontecer. A família dela deve estar toda viscerando. Então, cara, eu me coloco no lugar dela. Imagina uma pessoa que nunca fez nada, nunca pegou um violão. Nunca cantou, foi de cantar. Nunca pegou o microfone, vamos dizer assim, só no karaokê, pode ser, né? Brincadeira de família. Deus chegar pra ela e deixar essa... Você vai ouvir a música, a letra. E dar essa música pra ela, cara, eu me arrepio até hoje quando fico falando isso, cara. É Deus, cara. É Deus agindo na vida das pessoas. É Deus querendo chegar pra gente, Banda Vini, entendeu? Eu usei aquela pessoa pra levar aquela música pra Banda Vini, porque eu quero que a Banda Vini cresça através daquela música. Por que não? A gente é insignificante perto da grandeza de Deus, da sabedoria de Deus. A gente não sabe de onde vai, de onde que vem, o que vai fazer. Como a nossa música diz, né? Seguirei por onde o vento soprar, o Espírito Santo guiar. É assim que a gente caminha, a Banda Vini é assim. Então, como Deus colocou essa música, vamos dizer assim, no colo da Banda Vini, através de um ser humano tão maravilhoso que é a Lândia, vamos fazer esse pedacinho que ela merece. Amém. O Rodrigo tá colocando aqui, ó. Vou dar um spoiler, hein? Tem mais letras por aqui. Glória, hein? O povo é ungido mesmo, hein? Deixa eu ver o que a Helene colocou aqui. Deus pediu uma música pra mim. Ele me disse pela fé. Ela tá partilhando com a gente aqui. Como que pareceu esse nome dessa canção. Vamos lá, então? Vamos. Banda Vini, a gente vai colocar só um trechinho dessa canção em homenagem a Helene. Helene, obrigado por você estar sempre incentivando a nossa missão, né? Depois eu vou até colocar de novo aqui o evangelho de ontem sobre uma reflexão que um padre fez, e eu sempre compartilho, né, na página da Tardezinha. E fala justamente sobre isso. Então fica atento, a gente vai tocar só um pedacinho dessa canção. Aline, obrigado, viu, pelo seu sim e por estar sempre incentivando tanto o projeto da Tardezinha Louvor e Oração, quanto o trabalho lindo e maravilhoso da Banda Vini. Amém. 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 Pela fé sou levado a ti, pela fé chego até o Pai, pela fé e sem medo é que seu filho vai. Pela fé sou levado a ti, pela fé chego até o Pai, pela fé e sem medo é que seu filho vai. Confiando em tuas mãos,
Eu entrego meu coração só a ti. E só por ti. É quando venço os meus medos e não me entrego aos fracassos, mas repousando nos teus braços é que eu consigo ir. Sinto uma força a orar, ao jejuar e te louvar, que me faz ver e acreditar que tudo pode mudar. Que tudo pode mudar. Que tudo pode mudar. Pela fé sou levado a ti, pela fé chego até o Pai. Pela fé e sem medo é que seu filho vai. Pela fé sou levado a ti, pela fé chego até o Pai. Pela fé e sem medo é que seu filho vai. Pela fé sou levado a ti, pela fé chego até o Pai. Pela fé e sem medo é que seu filho vai. Pela fé sou levado a ti, pela fé chego até o Pai. Pela fé e sem medo é que seu filho vai. Confiando em tuas mãos, eu entrego meu coração só a ti. Só por ti. Não preciso nem falar nada dessa canção, né? Eu acho que ela fala por si própria, né? E foi presentão, hein, Elaine? Era só um trechinho, o Ari acabou partilhando de um grande pedaço dessa canção pra você. Cara, a música é uma oração, né? Não pode deixar a oração pela metade. Amém. É, eu lembrei, cara. Eu tava procurando aqui onde que eu postei. E a reflexão do evangelho de ontem, aí o padre colocou assim. Seja um missionário. E por onde quer que você passe, inspire as pessoas a mudar de vida. Então essa é a nossa missão, né, Ari? Eu me vi muito nessa reflexão do padre. E pensei muito também na Banda Vini. É justamente o que a gente faz, né, cara? A gente é missionário e por onde quer que a gente passe com o nosso trabalho, a gente está inspirando, né, as pessoas a mudar de vida. Ah, com certeza. Ah, o projeto da Banda Vini, ele é como sempre fala, né? Foi Deus que nos uniu, né? Deus que pegou nós quatro e falou assim: vocês vão fazer a Banda Vini. E assim, ó, tem até efeito agora, efeito musical. E assim a gente está fazendo. O nosso limite, a nossa pequenez, a gente está indo passo a passo. E eu estou muito ansioso por esse segundo CD. Tomara que saia, que fique maravilhoso como o primeiro, que dê tudo certo, que a gente consiga chegar mais e mais e mais casas e mais corações. Que é isso que é o gratificante da vida, né? Ajudar o próximo. O resto é só consequência. Pra você que ficou curioso desse segundo CD, o único jeito é aguardar então o rebanhão, né? No rebanhão você vai ter a possibilidade de estar vendo isso aí ao vivo. E, Ari, você tem falado muito também pra mim de repente, no futuro próximo, Deus queira, da gente estar fazendo a tardezinha presencial, né? Pra você que tá aí acompanhando sempre o nosso trabalho, se Deus quiser, logo, logo, a gente pode estar fazendo um trabalho aí com pessoas, né, ao vivo, né? Você que fica escutando aí no celular, eu indico a você a colocar um fone de ouvido para você escutar a musicalidade desses meninos. Agora você precisa sentir a emoção que é estar aqui ouvindo essas canções lindas deles. E é um sonho, né? A gente tá fazendo esse trabalho presencial num futuro próximo. Cara,
é um programa, né? É um programa. De repente a pessoa tá lá, de repente a gente tá tocando, seja qualquer convidado, abre espaço para pergunta e resposta. Alguém quer. É um programa. É um programa interativo. Que a pessoa começa a assistir e não para. É gostoso de ver. Então é isso, não pode parar. De repente chama uma pessoa de outra cidade e começa a vir, vai crescendo. Cara, a gente não sabe, né? Como eu falei, seguirei por onde o vento soprar, né? Ari, prepara uma canção bem bacana aí agora. Você é essa? Que eu vou ler atrás da Jaque, pra gente tá vendo o resultado, então. Lembrando que vai levar o CD da banda Vini pra você que é compartilhador nessa live, amém? Amém. Ari, fica à vontade. Vamos tocar a música do Espírito Santo, da banda Vini. Ô, Glória. Que vá? Tá bom. 3, 4... Entristecido, deito e choro. Mas um dia parece não tem fim. Eu fecho a porta do meu quarto e no segundo eu ouço a tua voz a me chamar. Deixei a luz me guiar na escuridão e aprendi qual é o certo e a razão de te amar sem ter algo em troca. O perdão é o que mais importa. Soprar o Espírito Santo guia em tua direção, ó meu Senhor. Vou me lançar em teu mar. Sim, eu vou guardar tua palavra em meu coração. Deixei a luz me guiar na escuridão e aprendi qual é o certo e a razão. Soprar o Espírito Santo guia em tua direção, ó meu Senhor. Vou me lançar em teu mar. Sim, eu vou guardar tua palavra em meu coração. Pra você ver que bacana, hein? Saiu o CD pro Rodrigo Franklin. Que é?
Bacana, já que já tá marcando ali então, saiu pro Rodrigo Franklin, o CDzinho da banda Vini. E por último, a gente vai estar fazendo o sorteio da camisa da Tardezinha de Louvor e Oração. É, assim a gente vai caminhando para o fim da nossa live. Agradeço de coração para você que esteve aqui com a gente até agora, nesse momento. Peço desculpas, né, porque a gente estava fazendo um ensaio aqui com um programa aqui para estar transmitindo no Facebook e no YouTube. Tá dando umas travadas aqui, tô vendo que deu umas travadinhas. Mas agradeço de coração para você que esteve aqui com a gente até o final. A gente vai fazer mais algumas canções pra gente estar chegando ao final, Tari. E aí a gente vai estar fazendo um sorteio da camisa da Tardezinha de Louvor e Oração. Qual é a canção que você preparou aí pra gente estar finalizando? Cara, vamos fazer uma música cover, que é o... Como chama a música? Eu esqueci o nome da música. Não é segredo, não. É se eu orar, se eu cantar, se eu cantar. Eu não lembro o nome da música, mas essa aí é a canção que eu vou tocar. E é uma música nossa também, aquela música, essa música que a gente vai tocar. É, ela, cara, tá chegando em 8 mil visualizações no Palco EP3, cara. Vamos começar com essa, depois a gente toca o cover? Pode ser? Vamos tocar a música da banda Vini, vai. Sol. E aqui estou novamente aos teus pés, de joelhos, com o coração ferido, frágil e cansado. Não é fácil, eu sei, mas me entrego a cada dia, e onde eu irei se você não estiver mais comigo? Perdido talvez nesse imenso labirinto, e onde eu irei se você não estiver mais comigo? Perdido talvez nesse imenso labirinto, me guiarei em teus passos. Não é fácil, eu sei, mas me entrego a cada dia, e onde eu irei se você não estiver mais comigo? Perdido talvez nesse imenso labirinto, e onde eu irei se você não estiver mais comigo? Perdido talvez nesse imenso labirinto, me guiarei em teus passos. Banda Vini na Tardezinha de Louvor e Oração. A camisa da Tardezinha de Louvor e Oração saiu para Tatiana Barreto. Irmã, obrigado para você que está sempre acompanhando a Tardezinha de Louvor e Oração. Compartilha também durante a semana o Evangelho, o Minuto do Evangelho, né, que a gente sempre está postando. Você é uma grande incentivadora da nossa missão. Amém? Então a camiseta da Tardezinha de Louvor e Oração vai para você.
Tatiana Barreto. Depois você me procura pra gente estar combinando. De repente você pode estar pegando até hoje mesmo. Amém? Amém. Ali, e assim a gente vai chegando ao final. Pedir pra vocês fazer um fundo aí agora pra gente fazer um momento de oração e agradecimento dessa live. Pode ser? A gente vai fazer um fundo musical aqui e no final a gente conclui com esse mesmo fundo musical. Pode ser? Amém. Já de cara, eu queria perguntar pro Ari se você tem alguma intenção que você traz no seu coração ou um agradecimento, fica à vontade. Ah, eu, cara, em nome da banda, acho que é geral, né? Que essa vacina chegue logo pra todas as casas, pra todas as famílias. É muito triste ver tanta gente partindo e ver tanta gente fazendo pouco caso disso, como se nada fosse importante. Pô, é pai de família que vai embora, é filho, é mãe, sobrinho, avô, avó, gente de família, né? Gente de bem que tá indo embora. E tomara, quanto antes essa vacina chegar, melhor vai ser pra todo mundo. O mundo vai voltar a ter paz, eu penso assim. Então eu peço muito por essa vacina, peço também especial aos matrimônios, né? A gente rezou muito hoje, falando sobre muito matrimônio. Às vezes pode ser uma coisa tão pequena, tão insignificante, que se sentar em uma simples conversa, tudo pode se resolver antes que seja tarde demais. É isso aí. Alguém quer... Ah, vou pedir pelo nosso baixista também, que tá dodói, o Rogel. Nosso grande amigo, né? E passando uma fase meio difícil também, lá com o pai dele. Além dele, o pai dele também ficou meio dodói, né? Eu não ia falar isso, mas eu ia falar pra ele falar, mas já que ele quer que eu fale, eu falo. Eu ia falar pra ele falar, mas ele vai chorar. E um grande amigo nosso fez aniversário ontem. Ele é grande porque ele é tão pequenininho, rapaz. Mas ele gosta tanto da gente, mas tanto, que é uma pena. Ele poderia estar aqui hoje, mas não pode por causa dessa pandemia, né? Então vamos se respeitar. Que é o João Pedro, filho do Xande. Fez 5 aninhos ontem, né? Então a gente que nosso. Viu, João? Um abraço pra você, viu, querido? Beijo no seu coração, Deus te abençoe. E logo, logo vocês vão estar com a gente aqui de novo, hein? Arrebentando o balão. Amém. Ô, Alexandre, tem um microfone aí no seu carrão, se você quiser tirar ele, falar nele. Qual a sua intenção, seu agradecimento, quiser falar alguma coisa, fica à vontade. Aí o irmão Danilo, né? Quiser falar alguma coisa aí, o Ari vai traduzir, vai passando pra gente aí. Fica à vontade, então, um agradecimento que você traz no seu coração. Fica à vontade, irmão. Na verdade, o Ari já resumiu tudo, né? Eu queria colocar a intenção das nossas famílias também. De todas as famílias também que não conhecem esse projeto. De todas as pessoas. E de tudo que já foi falado aqui. É, aproveitando esse fundo musical, a gente pode até subir um pouco mais, tá? E assim a gente vai chegando ao fim da nossa tardezinha de louvor e oração. Agradeço a você que esteve até o fim aqui com a gente. Agradeço a você que partilha sempre com os irmãos todo o trabalho que a gente vai divulgando toda essa semana. Pra você que ainda não curtiu a página, curte a nossa página Tardezinho Louvor e Oração. Todos os nossos vídeos ficam salvos no nosso canal no YouTube. Curte lá também o nosso canal no YouTube. Amém? Poderoso Jesus, essa tia que o Senhor vai invadindo agora, cada coração que está acompanhando essa live, cada irmão que vai estar de repente assistindo essa live depois, Espírito Santo agora vá fazendo morada em cada canto desse lar, dessa família que está acompanhando essa live. O Espírito Santo também vai invadindo cada quarto de hospital, realizando milagres nessa pessoa que está precisando do sopro da vida. Sim, Pai.
para toda a família agora que tá fazendo oração, para esse ente querido que tá com Covid. O Espírito Santo vai te dizer que ele tá fazendo morada no coração desse enfermo, e fazendo morada e quer transformar sua família. Cada coração machucado. De uma família que está clamando o Senhor por um ente querido que está com Covid. O Espírito Santo vem para te confortar agora. Ele vem fazendo morada no seu coração, dando sopro da vida sobre essa pessoa e quer transformar a sua família. Amém. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi, recebereis. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi, recebereis. Nenhum mal irá resistir, e os mares irão se abrir, quando a boca de Deus declarar milagres neste lugar. Uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi, recebereis. Nenhum mal irá resistir, e os mares irão se abrir, quando a boca de Deus declarar milagres neste lugar. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi, recebereis. Nenhum mal irá resistir, e os mares irão se abrir, quando a boca de Deus declarar milagres neste lugar. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar,
se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão. Se eu orar, se eu clamar, se eu orar, se eu clamar, se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Que gostoso, hein? Bacana, hein? Uma tardezinha de domingo, a gente ser privilegiado com a banda Vini. Deus abençoe, viu, Ari, por mais um sim. Que vocês tenham um excelente 2021, com grandes missões, muito trabalho pela frente. Que esse rebanhão venha só para acrescentar alegria no coração das pessoas. Que o Espírito Santo faça morada cara, no cada coração do participante da banda Vini. Amém. A gente agradece muito aqui. Mais uma vez, né? E não só a gente, mas vocês também. Vamos crescer juntos, né? Porque sozinho a gente não vai a lugar nenhum. Que a tardezinha cresça muito também, resgate muitas vidas, transforme muitas vidas. E 2001 seja maravilhoso para todas as famílias do Brasil e do mundo. É, que o Espírito Santo possa colocar na cabeça e no coração dos nossos governantes, né? A bondade e o amor de Deus para com o próximo. Amém. Estamos chegando perto da vitória, né? Ah, estamos chegando. Tá logo ali, tem que ter um pouquinho mais de paciência. É. Se cuida, que daqui a pouquinho a gente vai estar glorificando o Senhor, todo mundo pertinho do outro, novamente. Graças a Deus, esse ano a gente está caminhando já para algo, né? Estamos ouvindo falar sobre a vacina, né? Então daqui a pouquinho, vamos ter um pouquinho mais de paciência e permanecendo sempre em oração. Ari, vamos fechar com aquela chave de ouro? Bora para cima, que a nossa meta é o céu? Vamos fazer? A Dingo? Dingo. Então vamos. Agradeço, viu, pelo carinho que você teve criar esse Dingo, e ele vai permanecer com a gente agora, por todo esse tempo que a tardezinha em louvor e oração estiver no ar. Amém. Somos somente instrumentos na mão de Deus, né? Que vamos? Gente. Que vá? Tardezinha de louvor e oração. Sexta que vem agora, a gente tem o nosso Terço da Misericórdia, às 19 horas. Te espero lá para agradecer ao Senhor todas as bênçãos que você tem recebido. Amém? Amém. Bora para cima, que a nossa meta é o céu. Bora para cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Tardezinha de louvor e oração, reunindo os irmãos. Tardezinha de louvor e oração, reunindo os cristãos. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Obrigado, valeu! Ufa! Não é fácil, não.